Ih, rapaz, furou o Virgínio, bola sobrou pra Guerra, 300 na área, que... E ao gol do Verdão, pode ser o gol da vitória verde. Sofrido, sofrido, sofrido o jogo pro Palmeiras, muito difícil. O Verdão encontra o caminho do gol nos 44 e meio do segundo tempo. Pra rede, Keno. 11 a camisa dele, Keno. 11 a camisa dele, gol verde no jogo. É do Palmeiras no Allianz Parque. Keno, o gol é seu, garoto. Agora, Palmeiras 1, Boca Júnior 0. Foi no apagar das luzes. O Palmeiras em velocidade, tentando a jogada. O Leonardo Hara até agora está abalado. Ficou ali, se agachou, foi consolado pelos companheiros. Uma jogada bizonha, uma pichotada dele, e o Palmeiras acabou fazendo gol. Olha o Boca. E o Boca vai empatar para Von, tocou na área, o desvio pro gol. Pelo lado esquerdo, a jogada do Pavon. Pavon ganhou, levou no fundo, tocou, cruzado para Tevez. Tevez à frente do goleiro. Jailson, que nada pode fazer, desceu com o pé direito. Ela subiu, bateu no travessão, morreu no fundo do gol. Tevez, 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 23 a camisa dele. Empata o jogo, Boca Juniors. 46 jogados. Que jogo é esse? Do Allianz Parque. Que jogo é esse do Allianz Parque? Tevez, o gol é seu, garoto. Tevez, o gol é seu, garoto. E agora, Palmeiras 1, Boca Juniors, eu também tenho. Lucas Basílio. Inacreditável, o Boca Juniors vai ao ataque, alcança o empate nos momentos finais. Se o Hara falhou no gol do Palmeiras, Antônio Carlos falha e acaba devolvendo o presente para o time argentino. Ele foi afastar a bola e não alcançou. Furou também o seu chute de perna esquerda. O Pavon aproveitou, buscou a linha de fundo, jogou para o meio e ele, sempre ele, Carlitos Tevez, se antecipou aos defensores palmeirenses, desviou de pé direito, ela ainda bateu na trave, bateu no chão e foi morrer devagarinho no fundo da rede. Alviverde. Tá tudo igual no Allianz Parque, 1 a 1.